Olá, meninas e meninos que acompanham o canal. Gente, no vídeo de hoje eu vim gravar para vocês mais um vlog do meu dia. E hoje é um dia muito especial pra gente, porque nós vamos fazer a nossa primeira ultrassom para ver se o bebezinho tá bem. O bebezinho tá aqui. Então vamos ver se o bebezinho tá bem, como que é, se é gêmeos ou não, porque tem muita probabilidade, porque minha cunhada era gêmea, só que era de placenta separada. Uma teve sofreu um aborto e ela ficou. Na família da minha mãe tem muitas gêmeas. Teve uma moça que teve duas gravidez de gêmeos. Também tem muitos gêmeos na família da minha família e na família do meu esposo. Então, será que é gêmeos? Gente, meu Deus do céu. Mas se for gêmeos, que seja da vontade de Deus, Deus não dá nada pra gente que a gente não possa suportar. Então, ai, eu tô muito ansiosa. Por isso que eu tô ansiosa pra fazer a ultrassom. E vai ser a primeira. Mas agora nós vamos ir no mercado, porque vai dar. São 11 e pouquinho, vai dar meio-dia. Antes, meu esposo vai fazer exame do Detran psicotécnico, sabe? Tem que fazer aquele negócio lá de psicólogo para começar a fazer a autoescola. E aí nós vamos almoçar para depois sair. Depois de lá do exame, a gente vai lá pro ultrassom. E eu vou levar vocês comigo. Estamos indo agora. A gente decidiu não almoçar porque não vai dar tempo. Então, dessa vez vai falhar um pouquinho a comida, né, amor? A gente vai fazer um lanche porque a gente tá praticamente meio que atrasados. Então, pra não atrasar lá no negócio do exame do Detran, a gente vai fazer um lanchinho mesmo. E aí? Tá aqui no elevador? Tá ansioso, amor? Pro ultrassom? Gente, ele não tá acreditando que tem um bebê aqui. Ele falou que só vai acreditar quando ver. Aí ele, amor, tem mesmo um bebê aí? Aí o amor, tem um bebê aqui. Ele, só vou acreditar se eu ver o ultrassom. Se a gente vai lá, ele vai junto aqui. No mercado, vamos comprar um suquinho de Del Valle, de manga, e vamos pegar um pão, queijinho, pra gente comer. Ai, gente, mal vejo a hora de comprar fraldas. Fraldinhas. Só que eu vou no Guanabara. O Guanabara vai ter promoção. Guanababy. Tudo promoção. Ai, obrigada. É porque eu fico com vergonha, fico assim, ó. Olha, a manteiga tá barata. R$ 2. Usado. Agora vamos pegar o queijo. Que isso, minha filha? Tá perdido. Queijo. É isso? Queijo de peru. Tá aqui na casa da minha sogra, gente. Vamos comer. A gente veio logo comer aqui porque eu vim pegar o leite, aproveitei. Vou comer aqui logo. Tem vitamina de abacate pra mim. E a gente vai comer e depois Olha que sair. coisa mais linda esse nenê gordinho. Coisa linda, Nick. Olha a folga, gente. Que lindo. Ainda olha pra tela. Já voltamos lá da minha sogra e agora eu vou trocar de roupa pra gente sair. Ignore a vassoura aqui, gente. Mas antes eu queria passar aqui pra indicar pra vocês um canal que é da Thaís Rocha. E eu tô amando acompanhar o canal dela. Já vi vários vídeos que ela já postou. Ela casou recentemente também. E eu vou mostrar pra vocês o canal dela. Ela faz vlogs, vídeos de arrume-se comigo. Vários vídeos muito legais que vocês vão ver Esse é o agora. canal da Thaís Rocha, gente. Primeiramente, ela posta vídeo terças e quintas, meio-dia. E como vocês podem ver, ela começou o canal agora, mas ela se dedica bastante, olha. Tem vídeo duas vezes na semana e tem conteúdos muito legais, gente. Vlog do dia dela, fazendo almoço, tags, vlog de compras de mercado, arrume-se comigo, vários vídeos bem legais aqui. Então vamos lá no canal dela, ajudar ela a crescer, gente, porque ela é muito dedicada e ela é um amor de pessoa. Então vamos lá, todo mundo se inscrever no canal dela, vamos ajudar, vamos ver se a gente consegue bater pelo menos 100 inscritos aqui. Então vai lá, se inscreve e comenta aqui nesse último vídeo, hashtag vim pela Lid, que eu vou amar saber quem foi lá. E o link do canal dela eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição do vídeo. Então, gente, vamos dar essa forcinha pra ela. Ela é muito dedicada, tô amando conhecer o canal dela, então vamos lá, gente. Se inscrever no canal dela, que vocês vão gostar também. Eu tava vendo os vlogs e eu só indico coisa boa, hein? Então tá aqui o link, entra lá, se inscreve no canal dela e comenta no último vídeo. Hashtag vim pela Lid. Troquei de roupa, botei esse lookzinho, fica mais fácil de abrir a calça pra ver a barriga. Já chegamos aqui, a gente vai estar subindo o elevador para fazer o exame dele. E depois vamos para a hora mais esperada, que é a hora da ultra, né, amor? Tá ansioso? Você tá ansioso, papaizinho?
Aí a gente tá falando, uhul! Quê? Não sei se tem alguma coisa aí. Claro que tem, eu, hein? Babyzinho, baby picuri. O saquinho de estacional, tá confirmado, tá? Uhum. A maioria das vezes a gente não consegue ver, mas uhum. De vocês conseguimos. Sim. Você deu o bebezinho? É, o saquinho de estacional, uhum. Tá? O bebezinho a gente ainda não vê. Tá. Porque se o saquinho de estacional já era difícil de ver, uhum. Com essa idade, o bebezinho é praticamente impossível. Uhum. Tá bom? Aí... Mas a gestação tá confirmada. Uhum. Agora é só aguardar. Ter calma, paciência. Exatamente. Daqui a pouquinho eu vou calcular depois a idade gestacional. Aí com isso vocês se programem para retornar para fazer um novo exame. Tá. 12 por 7.3. 12.8 por 7.3. Já tô vendo até o coração do meu bebê. Tá vendo? Eu tô também. Tá vendo? Tá vendo? Eu tô vendo. Tá vendo? Aqui, ó. Olha a passetinha aqui, ó. Uhum. Tá vendo? Ih, piscar? Que legal. Dá pra ouvir, não? Não. Não. Nessa idade a gente não ouve. A gente só vê. Uhum. É um grãozinho ainda. Uhum. Tá? Uhum. Três ponto oito de CCN. Idade gestacional 6 semanas e 1 dia. Ah, então tá 6 mesmo. É ainda um embriãozinho, uhum. Tá? Ele vai virar feto, né? Ainda vai virar feto. Tá vendo? Uhum. Vesícula 2.8. Cento e cinquenta batimentos. Tá bom, mãe? Então, ó, no momento que a gente tem pra ver bem pouquinha coisa, tá? Tá. É o embriãozinho lá pequenininho, com o coraçãozinho que começou a bater agora, né? Uhum. Que a formação do coração é agora, né? Uhum. A vesícula veterina, que é o que nutre o bebezinho enquanto não tem a formação da placenta, com o pretinho, que é o líquido amniótico, tá bom? Tá. O bebê tá bem, tá? Tá. Correndo tudo bem até o momento. Vão comprar aipim também para comer com manteiga, gente. Que delícia. Chegamos no mercado novamente, já vimos aqui de manhã. É, passamos no sacolão, já compramos alguma coisa e nós vamos comprar alguma coisa pra jantar. Tipo frango, sei lá, alguma coisa assim. Vamos levar esse filezinho de frango aqui, gente. 10,99. Gente, já chegamos em casa, não em casa, estamos indo na casa da minha sogra. E eu vou trollar ela, eu vou falar que é gêmeos, porque ela está suspeitando que é gêmeo. Mas não é gêmeo, gente, graças a Deus. Bom, mas se viesse, como eu falei no início, seria uma bênção. E a gente vai falar agora. Chegamos. Você acha que é o quê? Não, né? 2 ou 1? 1? Só mostrando pra você acreditar. Dois. Dois. Não sei.
Mentira! Tá dormindo? Acordou! É um só. É dois! É dois! Já chegamos aqui em casa. Olha a felicidade dessa criança, meu Deus do céu! Vai lá no seu pai, vai! Ela sabe que tem petisco, a gente comprou petisco pra ela. Ração, petit, sabe a bolsa certinha, gente. O que que tem aqui? O que que tem aqui? É petisco? É petisco que tem aqui? Você quer isso? Olha, gente, felicidade. Você quer petisco, meu amor? Depois dá pra ela. Vou mostrar tudo que eu comprei pra vocês e mostrar o quanto a gente gastou, tá bom? Coloquei tudo aqui o que a gente comprou. Então, meu esposo estava com vontade de comer repolho, e a gente comprou repolho. Comprei tangerina, batata doce, bastante, vocês sabem que a gente ama. Aipim, mandioca. Cada um fala de um jeito nessa cidade. Tomatinho, que eu tava doida pra comer tomate. Uva, gente, R$4,99, que delícia, baratinha. E inhame pra fazer purê de inhame. Isso tudo a gente comprou no sacolão. E no sacolão nós gastamos R$23,28. E agora eu vou mostrar do mercado. No mercado, a gente comprou essa pipoca, o feijão, que acabou o feijão aqui em casa, e 1 quilo de frango, gente. E no mercado nós gastamos R$18,77, gente, no mercado. Compramos essas coisas. Você tá gostando, filha? Amo petisco. Gosta de petisco, meu amorzinho? Ai, gente, viciado. Vamos ver. O que você achou? De ver o nenê lá. Coraçãozinho. Gente, tem até coraçãozinho já batendo. Tem até coraçãozinho. É, que lindo. Ele sorrindo a benção pra mim. Minha mãe também foi. Minha mãe foi. Nem mostrei nela, a gente lá. Mas minha mãe foi também. A gente, nós três lá vindo o nenê. Coisa mais linda desse mundo. Sai, agora é o mozão que trabalha aqui em casa, gente, ó. Eu não quero ficar baixando, né? Nem ficar pegando no cocô da colinha, sabe? Porque eu pego com um saco, né? Eu não pego na mão, né? Só que aqueles negócios de cachorro, sabe? Que passa de doença de cachorro. Toxoplasmose, sei lá, alguma coisa assim. Vou botar o nome aqui pra vocês. Então, ele que tá pegando a maioria das cocôzinhas e limpando o bibidog, graças a Deus. Menos uma coisinha. Tô grávida, né, gente? Não pode fazer muita coisa. Nossa comidinha tá quase pronta. Eu tava ouvindo música no YouTube. E já tem arroz que eu fiz ontem, que a gente não almoçou, né? Tô fazendo franguinho aqui e fiz purê de inhame. Gente, vocês já comeram purê de inhame? É maravilhoso, muito gostoso. E o que mais que eu vou fazer? Eu vou comer um tomatinho, porque eu tava com vontade de comer tomate. E a gente comprou. Acho que é só isso. Arroz. Feijão acabou, então eu vou ter que fazer. Não sei se eu vou fazer hoje pra amanhã ou vou fazer amanhã. Acho que eu vou fazer amanhã melhor. Porém, vocês não vão ver nesse vlog, porque certamente eu vou postar ele amanhã. Então eu vou finalizar hoje. Agora nós vamos papar nossa comidinha. Eu só vou comer um franguinho, não tô com muita fome. E purê de inhame. Nossa, que delícia que ficou. Já dormimos. Olha minha cara de sono, gente. Meu esposo também dormiu. Tava dormindo aqui no meu ombro, né? Nós dois. Colin tá aqui, gente, nanando também. Agora eu vou fazer o quê? Vou comer uma uvinha de sobremesa. Já tá bem à tarde já. Bem à tarde não, bem à noite já. Deixa eu ver que horas são. São 10h42 da noite, gente. Dormiu vendo série. Eu capotei, depois ele capotou. E agora eu vou comer uma uvinha. Daqui a pouco eu vou pra editar esse vídeo pra postar amanhã pra vocês. Vou mostrar pra vocês, gente, minha ultra. Olha aqui que bonitinho. Fiz uma ultra transvaginal. Aqui tá tudo explicando, né? O saco gestacional tá medindo 10 milímetros. Essas coisas aqui que eu não sei o que que é. Batimentos cardíacos, 150 BPM. Não dá pra ouvir ainda, mas tá batendo já o coraçãozinho. E eu tô com 6 semanas e 1 dia. Então tá bem recente, gente. Daqui a 15 dias eu já posso fazer outro ultra pra ver como que tá agora. E eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que bonitinho. Olha isso, que lindo. Olha o neném aqui. Tá tudo bem, olha, tem as coisas
escrita aqui que ele falou no vídeo que vocês viram aí. Olha nesse nenê. Ele é esse pequeno pontinho aqui, olha. Como vocês podem ver. Desculpa a minha unha, tá, gente? Então ele é esse pequeno pontinho aqui, ó. Finalizar esse vídeo, eu queria falar pra vocês que a ultrassom que eu fiz foi a transvaginal, porque pra gente ver lá por dentro, né? Ele enfia o negócio lá na brinquedo e a gente vê tudo lá por dentro, tá tudo direitinho, tem o bebê lá batendo o coraçãozinho, como vocês viram, tá tudo bem direitinho. Já quase terminei de editar esse vídeo, só falta agora o finalzinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, de acompanhar a nossa primeira ultra. Quero mostrar pra vocês todo o passo a passo, gente, do que a gente fizer, as próximas ultras. Quando a gente for fazer o pré-natal, também quero mostrar pra vocês, que em breve eu vou fazer. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei. Clica bastante aí, que ajuda muito na divulgação do vídeo. Se inscreva aqui no canal, você que não é inscrito, pra participar dessa grande família, que vai vir muitos, muitos, muitos vídeos sobre o material. Para quem gosta de acompanhar, me sigam lá nas redes sociais, que eu vou deixar aqui, olha, que é Lidiane Pico, que eu vou postar várias fotinhas de barriga e tudo mais. Então me sigam lá. Então é isso, gente, um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau.